Sexta-feira à tarde, estou eu no trânsito novamente aqui em São Paulo, mas agora não estou mais na direção. Hoje eu estou no Uber, estou saindo aqui do Morumbi e tentando chegar a tempo na escola para buscar minha filha, né? Um grande desafio, porque sexta-feira à tarde, greve e ainda com o jogo da Copa América aqui no Morumbi, o trânsito está uma loucura, mas pelo Waze vai dar tempo, vou chegar lá 4 minutos antes. Eu tenho certeza aí que muitas mães se identificam, né? Claro, tem plano B, tem a babá que pode buscá-la, mas hoje, sexta-feira, eu quero muito tentar buscá-la. Enfim, estava no Einstein, no Simpósio Internacional de Bem-Estar, que é o segundo. O primeiro foi há 2 anos, eu ainda nem morava aqui em São Paulo, estava pensando em vir morar em São Paulo. E está acontecendo, né, aconteceu hoje, vai acontecer amanhã também, esse Simpósio de Bem-Estar. É sensacional, é maravilhoso. Foi um dia assim com palestras, com aulas. Quando você faz o que você gosta, você não vê o tempo passar. Literalmente. E vi pessoas assim que eu gosto muito, que é a Denise Thieme, que foi a professora e a coordenadora da pós, a Mariana Ferrão falando, né? O João Pacífico, que eu não conhecia pessoalmente também, que é do Grupo Gaia, falando nesse simpósio. Foram várias aulas muito, muito interessantes. Falou-se muito de compaixão, autocompaixão, gratidão, né? O tanto que isso influencia no nosso bem-estar físico e principalmente mental. Quem estiver aqui em São Paulo tiver essa oportunidade, profissional da área de saúde, aproveite essa oportunidade. Esse simpósio é muito rico, tem muita informação consistente, né? E ver a instituição Einstein abordando bem-estar, temas, né? Falando como da medicina integrativa, como a Thieme falou, a Denise Thieme, falando sobre o poder da gratidão. Enfim, é isso que a gente precisa de mais pessoas, de mais profissionais da saúde, mais médicos envolvidos nessa área, e sem dúvida alguma, esse é o caminho.